A prestação de contas da Prefeitura é uma exigência da Lei de Responsabilidade Fiscal e desta vez se refere aos meses de maio, junho, julho e agosto de 2022. É através da prestação de contas que o prefeito mostra aos vereadores o que foi feito, o que vai fazer, o dinheiro que foi gasto, onde foi gasto e como foi gasto. Então é importantíssima a prestação de contas. Sobre as receitas públicas, o total de receitas realizadas é de 4,74 bilhões de reais. Crescimento de quase 7% se comparado com o mesmo período do ano passado, quando foram registrados 4,08 bilhões de reais. A receita tributária foi de 1,88 bilhão, que vem basicamente de impostos e taxas. Sobre as despesas públicas, a Prefeitura gastou 4,2 milhões de reais. Isso inclui folha de pagamento, juros e encargos de dívidas, investimentos e despesas intraorçamentárias. A aplicação na saúde foi de 18,42% do total arrecadado. O limite mínimo era de 15%. A aplicação na educação foi de 20%. O mínimo esperado era de 25%. Depois da apresentação, os vereadores puderam questionar o secretário de Finanças e o prefeito sobre os gastos e receitas da prefeitura. Eles perguntaram principalmente sobre saúde, transporte público e empréstimos. Os números mostram que Goiânia está andando no rumo certo nas questões financeiras. Então é importante, quero destacar aqui que ele fez uma menção ali que está liberado hoje para a prefeitura um valor de quase 1 bilhão de reais. 600 mil pelo Banco do Brasil, 300 milhões, melhor dizendo, né? 600 milhões, 300 milhões pelo BRB. E a prefeitura não vai pegar esse dinheiro. Por quê? Porque a saúde financeira da prefeitura hoje existe essa possibilidade de tomar essa decisão.